Olá a todos, maltinha, sejam muito bem-vindos ao melhor canal de FM22, Football Manager 2022 do mundo. Portugal, vou outra vez ser modesto, porque isto não pode ser. Maltinha, uma coisa muito importante, deixem já aqui o vosso like, é uma ajuda gigante que nos dão, partilhem com os vossos amigos e toda a gente que conheçam e tudo mais. Malta, o que é que hoje vamos fazer? Nós começámos desempregados, pegámos numa equipa do Racing, da Argentina, e chegámos lá e tinha 500 mil jogadores. E hoje vamos conhecer e reduzir o plantel, malta. Metade da equipa vai parar as reservas e vamos lá ver como é que é a nossa equipa do Racing, malta. Um abraço a todos e até já. Então vamos dar primazia, prioridade aos jogadores mais jovens e com potencial, em vez de prioridade aos jogadores mais velhos e com menos potencial, não é? No fundo, os jogadores mais velhos não nos interessam para o ano a seguir, porque já vão estar ainda mais velhos. E também não vamos dar tanta prioridade aos jogadores que foram emprestados ao nosso clube, que muitas vezes até são muito bons, mas eu vou dar prioridade a jovens jogadores com potencial que também são bons. Ok, malta? Então, quando olhamos para o nosso plantel, nós percebemos esta confusão toda que está aqui a passar. Mas nós precisamos de simplificar isto, malta, senão nem eu me consigo organizar aqui. Então eu tenho muitos jogadores, como podem ver, uma catrefada deles, e a primeira coisa a fazer é reduzir o número de jogadores. E como é que a gente faz isso? Vamos ter atenção a uma coisa, malta. Quando vocês veem um jogador azul, significa que ele é de outro clube e está emprestado ao nosso clube. Quando vocês veem um jogador a roxo, significa que ele é do nosso clube e está emprestado a outro clube. Ok? Portanto, temos de ter atenção aos jogadores emprestados. Neste momento, temos muitos jogadores emprestados, malta. Temos aqui muitos jogadores coloridos que, na minha opinião, não fazem sentido numa equipa que quer ter sucesso, ok? A longo prazo, numa equipa que pensa a longo prazo. Então, o que é que a gente vai fazer em primeiro lugar? Vamos aqui aos filtros e vamos pôr que vamos selecionar apenas a equipa sénior, como é óbvio. Portanto, esta é a equipa sénior é que nos interessa. E vamos selecionar todos os lados do campo. Portanto, agora temos todo o plantel aqui. Depois de fazer isso, vamos selecionar apenas os guarda-redes. E vamos começar pelos guarda-redes, ok? Portanto, temos dois guarda-redes aqui, não há muito a fazer, porque precisamos de um titular e de um suplente. Até porque o Arias é um guarda-redes que vai à seleção. E a gente temos o Arias com capacidade 4 estrelas. Portanto, eu coloquei aqui na visão, meti personalizado e configurar a vista atual. E ao fazer isso, consegui selecionar o potencial dos jogadores e a capacidade do jogador. Isso vai permitir que nós conseguimos perceber quem é o jogador melhor sem ter que estar sempre a clicar nos jogadores, ok? Por exemplo, eu gosto muito de ver o perfil dos jogadores. Vou clicar, por exemplo, no Arias, que é um jogador de 4 estrelas. O Arias é um jogador com pontos fantásticos, malta. Reparem, para uma equipa argentina, é um jogador fabuloso, um guarda-redes muito bom, só é pena ter 34 anos, ok? Ele é um jogador já 14 vezes internacional pelo Chile, e depois temos o Gastón Gomes, que é outro guarda-redes, pior, claramente pior, malta, basta ver os pontos pior, que é pior, e vemos que tem 3 estrelas e tem 25 anos. Portanto, se calhar não será má ideia para a próxima época comprar outro guarda-redes jovem e com mais potencial que estes dois, ok? Portanto, malta, nos guarda-redes não há muito a encurtar. Então vamos passar aos defesas esquerdos. E aqui nos defesas esquerdos, malta, temos muitos defesas esquerdos, não é? Temos muitos mesmo. E nós vamos ter que selecionar os melhores. Portanto, vamos organizar isto, não por capacidade, mas por capacidade potencial, ok? Vamos organizar por capacidade potencial. Portanto, o Ignacio Galvan é um jogador de apenas 2,5 estrelas no que toca à capacidade, mas como o potencial pode variar entre 4 a 5 estrelas, é um jogador certo para a gente apostar, ok? Portanto, o Inácio Galvão, reparem bem no perfil dele, é um defesa esquerdo que faz a ala toda, mas principalmente é um defesa esquerdo de 19 aninhos, malta, muito novinho, com bons pontos, malta, muitos bons pontos para a idade que tem, e provavelmente vai ser o nosso titular. Mas depois temos aqui um de 33 anos, com 4 estrelas, que é melhor, não é? É melhor. Tem pontos melhores, tem psicológico muito melhor e fisicamente é muito mais forte. E é um jogador que já foi 66 vezes internacional chileno. Portanto, é um titular claro na minha equipa. Mas o que é que eu vou fazer? Para
não ignorar este jogador, o Galván, ele vai ser muitas vezes utilizado, ok? Vai ser muitas vezes utilizado. Portanto, eu vou manter o Mena, vou manter o Galván. Tudo o que seja, estes jogadores que estão emprestados ao nosso clube ou ao outro, vai ser jogadores para despachar, malta. Então eu clico aqui no botão direito do rato e meto plantel e ele vai à vida. Mover para as reservas. Este também, mover para as reservas. Este, mover para as reservas. Este não ficou para não. Não sei porquê. Mover para as reservas e mover para as reservas. Ele não ficou porque está aqui como suplente, portanto eu vou retirar da posição e ele vai já desaparecer. Pronto. Deixa-me só ver se desaparece. Exatamente, malta. Já desapareceu. Só falta este. E já desapareceu. Pronto. Ui. O que é que está a passar aqui? Ok. Não sei porque é que ele não está a sair daqui. Ah, agora sim. Ok, malta, portanto, já temos 3 defesas esquerdos, sendo que um deles faz também defesa central. É um jogador de 32 anos. É um jogador seguro, bom para suplente quando é preciso. Tem bons pontos, malta, tem bom físico. E pode ser um jogador com um suplente utilizado, talvez. Não sei se ele terá capacidade para ser titular. Por acaso, não sei onde é que está a altura dele. É uma coisa que eu gostava de ver. Que eu ainda não estou assim muito familiarizado com os sítios onde estão as coisas. Está aqui, malta, 1,85m, portanto é um jogador, é da minha altura, por acaso. Um jogador para central é a altura normal, vá. Portanto, vamos pôr aqui os centrais, malta, temos muitos defesas centrais, mas antes disso até posso pôr já os defesas de direito. Portanto, temos outra vez a ordem por potencial, e nós vemos que temos Tobias Rubio com um potencial tremendo e o João Cáceres também com um potencial tremendo. No que toca ao João Cáceres, então, é um jogador fenomenal, porque ele com 21 anos já tem um potencial tremendo e uma capacidade atual também muito forte. Portanto, é um defesa de direito com uma excelente determinação e que vai, sem dúvida, fazer parte da lateral direita da minha equipa. Ok, malta? É um jogador... Deixa-me só escolher... Limpar toda a seleção. Pronto, assim é mais fácil. Assim não temos nenhum jogador nas posições. Portanto, malta, o Tobias Rubio vai ficar a defesa de direito. O Cáceres também vai ficar, tem 21 anos. Depois temos aqui um jogador com 23 anos, também com potencial a ter 4 estrelas. E temos aqui muitas posições, malta. Portanto, isto é um jogador completamente polivalente, joga em vários sítios. E depois temos este Jorge Moreira, 31 anos, 2 estrelas e meia. Isto interessa-nos, malta? Não. Temos muitos jogadores para jogar, o Jorge Moreira não nos interessa. Ele é internacional pelo Paraguai, mas na nossa equipa não vai ter lugar. Eu gosto de reduzir o plantel, gosto de trabalhar com poucos jogadores, não trabalhar com demasiados. Agora sim, vamos para os defesas centrais e temos outra vez o Tobias Rubio e agora aparece-nos outro defesa central. Este foi um jogador que eu renovei contrato há pouco tempo, é um defesa central que eu vi com um enorme potencial. Ele tem apenas 18 anos e tem pontos fantásticos e com um excelente índice de trabalho. O índice de trabalho é basicamente um aspecto-chave para o jogador evoluir a longo prazo. Portanto, Elias Machuca provavelmente vai ser um jogador titular, embora tenha uma capacidade mais ou menos, ok? Temos aqui um excelente defesa central, este jogador de 34 anos é um defesa central fortíssimo, malta. Isto é um defesa central que jogaria facilmente numa equipa meio da tabela inglesa, uma coisa assim, malta. É um defesa central muito bom, com 16, 15, 15, no desarme, marcação, cabeceamento esses três coisas, e ainda tem a liderança, portanto este jogador é o meu subcapitão, ok? Portanto, com 4 estrelas, muitíssimo potencial. Portanto, muitos jogadores aqui com um excelente potencial. Olhando aqui para estes aqui de baixo, eu se calhar não preciso tanto deste Lucas Orban, que foi o defesa esquerdo que a gente viu, porque como defesa central temos muitas opções, portanto eu se calhar nem precisaria deste jogador. Portanto, eu gostava... Este Joaquim Novilho vai já embora, porque ele está emprestado, não vale a pena estar aqui a chatear-me, porque ele não está no nosso plantel. E o Lucas Orban, não sei se fará sentido a gente mantê-lo na equipa. Não sei não. Temos aqui o Cigali, que é muito bom. Temos também um de 28 anos, o Martínez, mas este parece-me a mim que é melhor para o meio-campo. E depois temos o Nery Domingues, que é um defesa central... com bola, não é? Um defesa central daqueles que joga com bola, mas já tem 31 anos.
mas tem uma boa estrutura, é alto, tem um físico razoável, um psicológico fantástico. Portanto, este jogador pode perfeitamente também ser titular. Portanto, é difícil até o Machuca conseguir lugar nesta equipa assim de repente. Vou ter que arranjar uma cunha para o meter a jogar, porque o rapaz é jovem e precisa de espaço. Ora bem, médios defensivos. Vamos procurar aqui um médio defensivo para a nossa equipa. Temos o Rubio jovem, depois temos o Julian Lopes, um jogador de 21 anos, médio centro com um potencial também muito forte, malta, com potencial para chegar perto das 5 estrelas. Portanto, é um jogador também para ficar. E depois temos este Maurício Martínez, pode ser claramente, foi o jogador que vimos há pouco, um médio defensivo para jogar. Este Kevin Domínguez está emprestado, portanto vai embora. O Neri Domínguez tem 4 estrelas e meia. Este jogador é o tal também outro defesa central, que também não posso mandar embora. Depois tem este Miranda, com 27 anos, que é um jogador assim razoável. Não sei se irá jogar, provavelmente não. Eu vou metê-lo na lista de transferências. Na lista de transferências, sim, e vou colocá-lo no plantel de reservas, ok? E ele ainda por cima está lesionado. Ok, agora vamos passar aos médios centros. Ok, médios centros, que é muito parecido aos médios defensivos, mas são médios com características de médios centros. Tenho aqui um jogador jovem com uma preocupação porque quer um novo contrato, mas eu já propus, malta, antes do vídeo, já fiz um contrato a este jogador. Ele é um médio centro, vejam bem esta qualidade de médio centro, malta. Fabuloso jogador com terminação 20. É provavelmente o meu melhor jogador com potencial claramente para jogar numa grande equipa mundial, malta. Numa grande equipa mundial, é um jogador que vai jogar sempre, ok? Mesmo que tenha apenas capacidade de 3 estrelas neste momento, ele vai jogar sempre na minha equipa. Dê por onde der, eu vou dar prioridade a este jogador. Depois tenho o Cáceres, que é o tal defesa direito, que a gente já viu. Portanto, nem sequer é considerado médio centro, porque não vou jogar com ele a médio centro. Depois tenho este jogador, que a gente também já viu, que é médio defensivo. Este que faz médio centro, mas também faz outras posições, tem 25 anos e é internacional pelo Paraguai, e eu gosto muito dos pontos dele tecnicamente. Ele tem que melhorar muito o psicológico dele e o físico, portanto é um jogador com algumas falhas, este Rojas, e está lesionado, não é? Também tem essa falha, portanto eu vou colocá-lo para já na lista de transferências, que ele só tem 3 estrelas e não tem já a idade que eu espero na minha equipa. Quero jogadores mais jovens para ter potencial para a próxima época, ter jogadores titulares muito mais fortes e criar um espírito de equipa. Malta, tenho um jogador também muito bom, de 23 anos, ele faz uma data de posições, este foi o tal defesa direito que vimos há pouco, que faz médio centro, médio ofensivo, faz tudo e mais alguma coisa, é incrível. Este vai para as reservas, porque está emprestado, e por fim, este jogador também já vimos, o Domínguez, portanto para já está assim. Vamos passar para os médios ofensivos, direito e esquerdo. Portanto, a gente joga com médios ofensivos direitos e esquerdos. Eu já vou mostrar a minha tática, mas para já vou meter nas reservas todos estes jogadores que estão emprestados, malta, independentemente do seu potencial. Não me interessa o potencial deles, eles estão emprestados, é assunto, não é nosso assunto, malta, não gosto de jogadores emprestados. Portanto, tenho neste momento Benjamin Garré, um extremo direito ou esquerdo com excelente nota, com apenas 21 aninhos, malta, com potencial para atingir as 5 estrelas. Portanto, pode ser outro jogador aqui que podemos contar. E depois temos do outro lado, este, neste momento não temos ninguém mais para o lado direito. Portanto, este provavelmente vai ser o titular médio ofensivo direito. E depois temos estes dois jogadores que também fazem a posição, ok? Portanto, agora vamos passar para o esquerdo. No esquerdo há mais opções, mas como eu disse, vamos tirar os emprestados, apesar deste jogador, por exemplo, emprestado, ser um jogador forte. Vamos meter nas reservas. Se por acaso não tivermos jogadores suficientes para jogar, o que a gente faz é vai às reservas e chama-os. Pode perfeitamente fazer isso, não é? Mas isto é uma coisa que eu gosto sempre de fazer, é reduzir o meu plantel. Isto foi o tal jogador que vai jogar do lado direito, portanto agora vamos arranjar um jogador para jogar do lado esquerdo. Temos o Mena, que é o tal defesa esquerdo, vai ser provavelmente o titular. Mas como eu tenho um jovem defesa esquerdo que eu gostava de potenciar, este provavelmente pode jogar a médio ofensivo esquerdo para o miúdo, defesa esquerdo mais novinho, jogar. Porque eu não tenho ninguém jovem para jogar aqui do lado esquerdo. Depois temos aqui o Raniero, que é um jogador que pode jogar no ataque e também nos extremos. É um jogador bom para ter como suplente.
E o Piatti, que é um jogador, deve ser um jogador bastante conhecido lá na Argentina, já tem 36 anos, tem uma técnica invejável e é um jogador, por exemplo, para a posição número 10, malta, que é uma posição que eu vou usar. Este jogador pode perfeitamente desempenhar essa posição. E vamos então meter na posição número 10 agora, onde temos como potencial este jogador, que é o tal, que joga, em princípio vai jogar a médio centro, mas tem uma capacidade tremenda também para jogar a número 10. Este jogador já vimos, este é o tal defesa de direito, faz uma data de posições, o Raniero é o tal jogador que vai jogar suplente provavelmente, e o tal Piatti é este jogador que vai jogar no meio, na zona central, ok? Idealmente. O jogador que a gente viu ainda agora. E por fim os avançados, malta. Avançados. O melhor avançado é o Lisandro López, que está aqui. Não é o melhor, por acaso, não é o melhor. Este jogador passou pelo Porto, malta, quem o conhece, passou pelo Porto, ele tem uns psicológicos incríveis, mas fisicamente ele já está muito fraco. É o meu capitão atualmente, e tem um bom primeiro toque, uma boa finalização, é muito inteligente, portanto, é um jogador que pode jogar nos últimos minutos, por exemplo, quando a equipa do adversário está mais desgastada fisicamente. Mas como eu vou jogar com um avançado neste momento, apenas um avançado, eu gostava que esse avançado fosse um jogador completo, ok? Tem este Barreira com um excelente potencial, que tem apenas 2 estrelas, mas este jogador pode-se desenvolver, malta. Este jogador pode-se desenvolver na nossa equipa. E depois tem este, que era bom jogador, mas a gente não quer jogar com jogadores emprestados, portanto vai para as reservas. Portanto, no ataque temos alguma fragilidade, malta. Dá para perceber que temos alguma fragilidade. Portanto, a equipa está toda feita. Reparem que o nosso plantel reduziu significativamente. Não sei exatamente quantos jogadores estão aqui, mas está muito mais curtinho, muito mais fácil fazer a equipa, malta. Então vamos continuar.